Olá e seja bem-vindo, sou o Ark e esse é o Guia para Iniciantes de Europa Universalis 4. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre cada unidade, cada tipo de unidade que nós temos dentro de Europa Universalis 4 e a sua função dentro do combate. Dentro do Europa Universalis 4 existem três tipos diferentes de unidades militares terrestres. Nesse vídeo eu vou abordar somente as unidades terrestres e deixar as unidades navais para um outro dia. São eles, desses três diferentes tipos: a infantaria, a cavalaria e a artilharia. Cada uma unidade tem uma função bem específica dentro do combate e conhecer cada uma, o que cada uma faz, é extremamente essencial para você compor seu exército de maneira correta e, consequentemente, ter êxito em sua guerra. Conhecer cada tipo de unidade e, consequentemente, compor corretamente seu exército pode ser o fator decisivo entre ganhar ou perder a sua guerra. A infantaria, elas são seus homens de frente, tá? Basicamente, ela vai ficar na primeira linha, ela vai atacar a partir da primeira linha de combate. Eu vou mostrar cada linha, o que isso significa já já. Eu preparei esse engagement aqui justamente para isso. E esses homens que ficam na linha de frente, consequentemente, eles tomam mais dano e com certeza vão ser a maior parte do seu exército que você vai perder após cada combate. A cavalaria, ela também ataca a partir da linha de frente, ou seja, ela está suscetível a sofrer danos, mas normalmente ela é colocada nas laterais do seu exército. E isso porque a cavalaria, ela sempre é utilizada para flanquear o inimigo. Mesmo que você não tenha chance de flanquear, eu vou tratar sobre como flanquear, como não flanquear e coisas desse tipo, de acordo com a posição do exército, no próximo episódio. Então fiquem tranquilo, mas se você não tem a chance de flanquear, a sua cavalaria vai estar nas laterais do seu exército. Já a artilharia, ela fica a partir da segunda linha, da sua segunda linha, da linha de suporte, e ela é a única unidade dentro do jogo que consegue atacar a primeira linha do inimigo a partir da segunda linha. A segunda linha nunca sofre dano, galera, a não ser que a unidade da segunda linha por algum motivo vá para a primeira linha. Do contrário, todas as unidades que estão a partir da segunda linha, elas não vão sofrer dano. Uma outra coisa que é importante notar sobre as unidades é o seguinte. A infantaria, ela tem um custo de produção bem baixo, 10 ducatos cada um, o que é extraordinário. Contudo, o custo de manutenção dela também é 0.2 ducatos, tá? Também não. É 0.2 ducatos. Ela é uma unidade extremamente barata. Afinal de contas, você vai perder e produzir e tudo mais infantaria em grande escala sempre. Cavalaria, ela é uma unidade um pouco mais cara, mas ela é uma unidade um pouco especial, tanto em produção quanto em manutenção, mas ela é uma unidade especial porque quando comparada à infantaria, ela possui 2 de flanqueamento. Agora eu vou mostrar o que significa esse flanqueamento assim que nós engajarmos nesse combate aqui. Já a artilharia, ela é ainda mais cara, ou seja, é uma dica isso. É essencial que você só tenha a quantidade necessária de canhões no seu exército. Um excesso de canhões é um desperdício de dinheiro extremo. Para vocês terem ideia, para produzir uma infantaria é 10 ducatos e para manter ela é 0.2 ducatos mensais. Para produzir um canhão é 30 ducatos e para manter o canhão é 0.61 ducatos mensais. Mais de 3 vezes o custo de uma infantaria. A cada canhão você pode ter 3 infantarias. Isso pode fazer grande diferença na sua economia. Outra coisa que eu quero chamar a atenção é: no início do jogo você não pode construir canhões. Os canhões são liberados somente a partir do nível 6 de tecnologia. Do nível 7 de tecnologia militar, tá? Então, enquanto você não tiver nível 7 de tecnologia militar, você não vai estar apto a construir canhões. No início do jogo, a infantaria, ela é consideravelmente mais fraca do que a cavalaria. Muito porque, se você somar os pontos aqui na fase de fire, o modificador de fire, de fogo, o modificador de choque dela é 0.35 e 0.35 no início do jogo. Isso dá um total de 0.7, certo? Já a cavalaria, ela começa com 0 de fire, ela não tem modificador de fogo, mas ela começa com 1 de choque, ou seja, ela é um pouquinho mais forte na fase de choque. Um pouquinho não, consideravelmente mais forte na fase de choque, e isso pode fazer uma grande diferença nas suas lutas. Contudo, ela é muito mais cara de se manter, então vai de você e da sua situação econômica se você vai ter cavalarias no seu exército ou não. Isso vai modificando de acordo com o passar da tecnologia militar, e a
infantaria, ela vai ficando até mais forte do que a cavalaria. No final do jogo, do mid-game, um pouquinho depois do mid-game, até o final do jogo, a infantaria acaba sendo mais forte do que a cavalaria. A cavalaria ainda vai ter seu uso, você vai utilizar ela somente para flanquear, e eu vou mostrar o porquê nesse engagement aqui, mas você vai diminuir a quantidade, você vai diminuir não. Na verdade, a quantidade de cavalarias acaba sendo o mesmo em todo o jogo. Eu vou falar só sobre a combinação do exército no próximo episódio. Vamos lá, eu quero fazer esse engagement aqui, só para vocês entenderem. Ok, engajados, a minha infantaria, ela é colocada na linha de frente. Repare que eu tenho 28 mil infantarias, 28 exércitos de infantarias, mas aqui eu só tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 infantarias na frente, tá? E apesar, eu tenho 4 cavalarias e as 4 cavalarias estão ocupando as laterais, que como eu disse, essa lateral e essa lateral, essa lateral e essa lateral. Essa é a minha primeira linha. Repare que na segunda linha, nós temos esses canhões aqui atrás. Meus 16 canhões estão aqui atrás, são esses pontinhos aqui atrás, e eles conseguem atacar a linha de frente do inimigo, tá bom? Já essa infantaria que tá aqui, elas não estão atuando no combate, ou seja, elas estão ali simplesmente esperando na reserva que a unidade da frente, alguma unidade da frente morra e ela entra no lugar dessa unidade da frente, ao invés de um canhão propriamente dito passar para a unidade da frente. Isso seria extremamente ruim. Ok, agora a grande diferença entre a cavalaria e a infantaria. A cavalaria, ela tem um flank value. Se você colocar, olhar o que está escrito nessa região aqui, na hora que eu passar o mouse em cima dela, ela tem um flank range ali de 2. E essa é a grande diferença da cavalaria. Porque a infantaria, ela tem um flank range de 1. O que isso quer dizer? Repare que não existe nenhuma unidade na frente dessa cavalaria aqui. Mas apesar disso, ela está atacando essa unidade e essa unidade. O que isso quer dizer? Por causa do flank range 2 dela, ela consegue atacar até 2 unidades ao lado, seja do lado esquerdo ou lado direito, da posição que ela está. E isso é extraordinário, porque o dano de flank é muito, muito, muito considerável dentro do Europa Universalis 4. Na verdade, Stack Wipes, o grande segredo é aproveitar o seu flank value da melhor forma possível. Se aqui tivesse uma infantaria, a infantaria estaria atacando somente essa unidade, ao invés de essa unidade também. E isso faz uma enorme diferença no total de mortos, no total de unidades que você vai conseguir destruir no final da batalha. Ok? Vamos deixar rolar a batalha aqui só para vocês entenderem um pouquinho. Provavelmente vai ter um reinforcement aqui. Aqui um reinforcement da Áustria. Reparem como a quantidade de exército que eles estão perdendo. Eles fizeram um reinforcement. Isso aqui também é bacana, ainda bem que aconteceu. A Holanda fez um reinforcement aqui. Contudo, as unidades dela ainda não entraram no combate. Porque a partir do momento que você chega, ainda demora um dia de combate para que suas unidades tomem a linha de frente. Ou seja, essas outras unidades aqui todas estão tomando um dano de flank gigantesco. Reparem que essa cavalaria não tem nada na frente dela, nem de cá. Ela tá conseguindo fazer dano nesse cara aqui. Contudo, do outro lado, aqui nós temos uma infantaria que tá conseguindo atacar esses caras. Nós temos essa cavalaria que tá conseguindo atacar esses caras. Mas essa cavalaria agora, nada está na distância dela, não tá atacando ninguém. Então, compor seu exército corretamente é um fator crucial e essencial para que você tenha êxito e sucesso na sua batalha. Obviamente, não é só isso que vai fazer você ter sucesso, mas uma composição de exército bem feita vai te levar a vários stack wipes e facilitar muito a sua batalha. Essas foram as dicas de hoje sobre os tipos de unidades que vocês podem encontrar dentro do Europa Universalis 4. Lembrando que entender a função de cada unidade, o que ela representa dentro do combate, pode ser um fator decisivo para você ganhar ou perder a sua guerra. Para mais dicas e conteúdos semelhantes ao que você viu nesse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like aqui nesse vídeo. Além disso, se existe alguma coisa que você gostaria que eu abordasse nos próximos vídeos dessa série, deixe seu comentário aqui embaixo que eu vou ficar feliz em atender o seu pedido.